Olá, espaçonauta! A nova imagem do telescópio espacial James Webb é de tirar o fôlego. Isso mesmo! O James Webb fez uma imagem fantástica dos pilares da criação. É o que você vai ver em nosso vídeo de hoje. Eu sou o Mário Fontana e este é o canal Nerd aos 50. Seja muito bem-vindo! Pessoal, a gente já conhece, todo mundo aí é maravilhado, né? A maioria das pessoas, dos astrônomos amadores, é maravilhado com os pilares da criação, né? Quem não gosta de ver essa imagem? É uma coisa fantástica, ele foi descoberto pelo telescópio espacial Hubble. Ele é um fragmento da nebulosa da Águia, né? Um fragmento bem pequeno. E o Hubble ali nos idos aí de 94 fez a primeira imagem dos pilares da criação e que se tornou célebre entre nós astrônomos que somos apaixonados pelos pilares da criação, não é mesmo? Agora foi a vez do telescópio espacial Hubble. E que imagem de tirar o fôlego! Olha isso! Olha só que coisa fantástica! É de cair o queixo, não é mesmo? Bom, nessa imagem aí, né, do telescópio espacial James Webb, a gente pode ver aí que existem novas estrelas sendo formadas dentro de isso que a gente está vendo aqui, que formam os pilares, é uma nuvem, né, ou nuvens densas de gás e poeira, né? E aí os pilares, que parecem aí uma forma tridimensional de fato, eles lembram aí formações rochosas, não é isso mesmo? Mas na verdade, eles são muito permeáveis, que o que tem aí é gás e poeira. Essas colunas, elas são compostas por gás interestelar frio e poeira. E às vezes, elas ficam semi-transparentes, vistos aí pela luz infravermelho, que é a forma que o telescópio espacial James Webb capta. Então ele meio que entra, ele adentra aí aos pilares, ao gás, né? As protoestrelas recém-formadas, ou as estrelas que acabaram de se formar ali, de fato roubam a cena com essa imagem aí do Nirkemp. O que acontece aqui nesses pilares? A gente está vendo ali, existe uma formação ali, partes mais densas, né? São como se formassem ali alguns nós na poeira ali, e aí eles entram em colapso sob a própria gravidade deles. E aí, com isso, eles vão se aquecendo lentamente e, eventualmente, ali eclode uma nova estrela. Ele forma dali uma nova estrela. Lembrando aqui, esse nome pilares da criação vem exatamente porque o formato dele lembra colunas, lembra essas formações rochosas parecendo pilares e criação exatamente porque aqui é um berçário de estrelas. Então seria os pilares da criação de estrelas. Essas linhas onduladas aí, que parecem lava, são injeções das próprias estrelas que ainda estão se formando dentro do gás. As estrelas jovens disparam periodicamente jatos que colidem com as nuvens do material e fica aí formando coisas como esses pilares mais grossos aí. Isso às vezes também resulta em choques que podem formar padrões ondulados, como no caso de um barco, por exemplo, né? Como se fosse a proa de um barco, quando ele está se movendo pela água ali, cortando a água. O brilho vem das moléculas energéticas de hidrogênio que resultam de jatos e choques. Isso fica evidente no segundo e terceiro pilar a partir do topo. Dá uma observada aí para vocês verem. A imagem da Nirkemp está praticamente pulsando com sua atividade. A gente estima aí que essas estrelas jovens tenham apenas algumas centenas de milhares de anos, ou seja, em termos de universo, elas são muito, muito novinhas. A gente sabe que a luz infravermelha aí do James Webb tem a capacidade de penetrar e entrar para dentro aí das estruturas gasosas, né? Ele consegue ver o interior. Mas, incrivelmente, nessa imagem aí, ao contrário de várias outras imagens que a gente vê no James Webb, a gente não percebe nenhuma galáxia atrás, imediatamente atrás aí dos pilares nessas imagens, né?
Ao contrário, a gente vê uma mistura de gás translúcido e poeira, conhecido como meio interestelar, que está aí no caminho entre a parte de trás, aí, no, ao fundo dos pilares, né? É, dessa forma, esse gás aí bloqueia a nossa visão do universo mais profundo. E ele está sendo iluminado aí pela luz coletiva dessa quantidade de estrelas aí na região. A cena, essa imagem, como eu disse aqui, a gente viu pela primeira vez os pilares da criação pelas lentes do telescópio espacial do Hubble em 1995, que é essa imagem que eu estou mostrando para vocês aí. Depois, em 2014, ele fez outra imagem, né? E assim, na verdade, depois disso aí, dessas imagens do Hubble, vários outros telescópios fizeram imagens aí dos pilares da criação. E cada vez que a gente tem um telescópio mais avançado, a gente vai tendo uma nova forma de enxergar os pilares, que é o que está acontecendo aqui agora com as imagens do James Webb, né? E aí a gente consegue captar e ver novos detalhes sobre essa região, que é uma região que transborda de estrela, né? É o que a gente tem como definir isso, é uma região transbordante de estrela. Essa nova imagem aí do James Webb, ela vai ajudar os pesquisadores a reformular os modelos de formação de estrela, identificando populações de estrelas muito mais precisas, juntamente com as quantidades de gás e poeira nesta região. Com o tempo aí, os cientistas vão começar a construir uma compreensão bem mais clara de como as estrelas se formam e saem dessas nuvens empoeiradas ao longo de milhões de anos. É o que vocês vão perceber, que sempre que trata das imagens do James Webb, principalmente desses locais de formação de estrela, a gente ressalta muito a importância das imagens, porque elas vão trazer para a gente mais compreensão sobre como as estrelas são formadas. Porque pela primeira vez com James Webb, a gente tem imagem de certos tipos de estrelas bem lá dentro dos casulos. A gente consegue enxergar dentro dessas nuvens de formação de estrelas, o que é uma coisa muito fantástica, né? Lembrando aí, pessoal, uma coisa que eu não tinha dito ainda, é que a nebulosa da Águia, ela fica a cerca de entre 6.500 a 7.000 anos-luz de distância da Terra. Então, assim, é uma nebulosa relativamente bem próximo de nós aí. E assim, é muito lindo, né? Essa região do céu, ela dá para viajar. Te dá um zoom aqui nela, vê essas estrelas novas, passeia pela imagem, é uma coisa fantástica, viu? Vou até aconselhar vocês aí que vão até o site da NASA ou da ESA, vou deixar o link aqui para vocês no vídeo, e baixem essa imagem em alta resolução e dá uma viajada por ela aí, porque compensa muito, viu? Compensa muito ver os detalhes, é fantástico, né? O que você achou disso aí? Mais uma imagem do James Webb de tirar o fôlego. Eu quero saber a sua opinião, deixa aqui nos comentários. Pessoal, outra coisa, quer ajudar o nosso canal a crescer? Você curte o nosso canal Nerd aos 50? É um espaçonauta de carteirinha? Então faz o seguinte, compartilha esse vídeo aí para um amigo seu que você sabe que curte astronomia. Fazendo isso, a plataforma aqui vai entender que o canal é de relevância e vai começar cada vez a entregá-la para mais pessoas. Então isso ajuda bastante o canal a crescer e ganhar relevância. Outro detalhe aqui que eu queria falar para vocês, se você quer comprar o seu telescópio, dá uma passadinha lá na loja da Celestron Brasil. O QR Code com o endereço já está aí. E usando o nosso cupom de parceiro da Celestron, o Nerd aos 50, você tem 12% de desconto em qualquer equipamento da linha da Celestron que está sendo vendido no site. Então, vai comprar um telescópio, vai comprar um ocular, vai comprar um binóculo, visita primeiro a loja da Celestron, sem compromisso, para ver o tanto que é bacana. É, comprando lá na Celestron também, você ajuda o nosso canal a crescer. Deixe o seu like para que este conteúdo chegue a mais pessoas. Também inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhum outro vídeo. Este é o canal Nerd aos 50. Aqui você tem informação de qualidade e aprende astronomia de verdade.
um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.